canal do Anderson Batista, o canal do futebol pernambucano. Olá, torcedor pernambucano que acompanha o canal do Anderson Batista, sejam muito bem-vindos. É na hora dos insucessos que a gente tenta explicações para dar ao torcedor, a gente busca algumas informações que nos chamam a atenção. E neste domingo, né, eu até depois dessa queda do Náutico na Série C, vendo que o Santa Cruz também ficou sem divisão para o ano que vem, o Retrô caiu na quarta divisão, insucesso de uma equipe que teve um alto investimento, e em Pernambuco agora só restou o Sport. Só restou o Leão da Ilha na disputa da Série B do Campeonato Brasileiro. Mas a gente não está aqui para falar dessas equipes. Estamos aqui para constatar um fato preocupante, que dos 26 estados e o Distrito Federal, Pernambuco e mais 13 estados estão com indefinições na Série A2 de seu campeonato estadual. É em uma dessas que a gente enxerga onde o estado de Pernambuco está enfiado, em termos de futebol nacionalmente falando. A gente vai colocar na tela para o torcedor uma planilha que eu não precisei de nenhuma plataforma especializada, também não sou um expert em Excel, nada disso. Praticamente uma conta de padaria mesmo. Colocando num papel, num borrão, para a gente elencar estado por estado, região por região, quais são as federações que já realizaram, estão realizando, têm datas definidas em relação às suas divisões de acesso. Pernambuco hoje vive uma indefinição, se tem Série A2, se vai ter Série A3, está tudo entregue nas mãos do Superior Tribunal de Justiça Desportiva. E isso explica muito do insucesso que a gente vive como estado, como federação a nível nacional. A gente coloca na tela para o torcedor conferir os estados, a começar pela região sul do país, onde o campeonato gaúcho da segunda divisão ele está em andamento. O campeonato catarinense da segunda divisão também está em andamento. E o campeonato paranaense da segunda divisão ele já foi finalizado. A gente passa agora para o estado, para a região sudeste do país, onde o Campeonato Paulista, como todos sabem, ele é realizado em consonância com a Série A1. A partir do momento que acontece a Série A1, ao mesmo tempo acontece a Série A2. Já foi finalizado há muito tempo. Campeonato Carioca da Série B, finalizado. O Campeonato Capixaba. Minha gente, eu estou falando do Campeonato do Espírito Santo. O Espírito Santo, que não tem clube nem na A, nem na B, nem na C, poucas equipes de expressão a nível nacional, ele já tem um campeonato da Série A2 em andamento. Assim como o Campeonato Mineiro, que já foi finalizado. A gente passa agora para a região centro-oeste, onde o Campeonato Goiano da segunda divisão está em andamento. O Campeonato Mato-Grossense já foi finalizado. O Campeonato Sul-Mato-Grossense, ele começa em outubro e já tem uma tabela definida. E seus representantes, as equipes, já foram desmembradas. E o Campeonato Candango, né, o Campeonato do Distrito Federal da segunda divisão, ele começa em setembro e já tem uma tabela definida. Vamos para a nossa ossada? Vamos para os nossos co-irmãos de região? Porque a região Nordeste já tem o Campeonato Baiano da segunda divisão finalizado. O Campeonato Cearense da segunda divisão, ele já foi finalizado. Eles estão disputando agora a Taça Fares Lopes, para definir até vagas ou na Série D ou quem sabe na Copa do Brasil. O Campeonato Alagoano da segunda divisão já foi finalizado. O Campeonato Maranhense passa por um problema, está suspenso por tempo indeterminado por conta de reformas no estádio Nhozinho Santos. Mas a tabela do campeonato já está definida. É só resolver esse problema do estádio que o Campeonato Maranhense da Série B terá o seu prosseguimento. O Campeonato Piauiense da segunda divisão começa em setembro.
O Campeonato Norte Rio-Grandense da segunda divisão começa no dia 1 de outubro. O Campeonato Sergipano da segunda divisão começa em setembro. O Campeonato Paraibano da segunda divisão já tem tabela definida. Vê que mato sem cachorro Pernambuco tá enfiado. Aí agora a gente passa para a região norte, onde a maioria das federações estão mal colocadas no ranking da CBF de federações. E é aí onde Pernambuco vai encontrar aí algumas outras federações que se encaixam no seu perfil. Começando pelo Campeonato Amazonense, ele já foi finalizado, o Campeonato Amazonense da segunda divisão. O Campeonato Paraense da segunda divisão, ele está em andamento. O Campeonato Tocantinense da segunda divisão, ele começa em outubro. O Campeonato Acreano, o Campeonato Roraimense e o Campeonato Amapaense, todos da segunda divisão, assim como o estado de Pernambuco, seguem indefinidos. Olha onde a gente está equilibrando o nosso patamar. Acre, Amapá e Roraima. Qual a tradição desses estados em futebol? Zero. Nenhuma. Nunca colocaram equipe, ao menos na Série B do Campeonato Brasileiro. Por fim, a gente ainda tem um Campeonato Rondoniense definido, 5 clubes, aguardando apenas a realização do Conselho Arbitral. Onde eu quero chegar com isso? Enquanto o futebol de Pernambuco pensar apenas no trio de ferro da capital e desvalorizar o futebol do interior, desvalorizar as competições ao seu redor, que fortalecem a federação, e enquanto a federação, através de seus membros, seja quaisquer diretorias, conselhos, presidência executiva, pensar apenas em cargos, em arrecadações, o futebol pernambucano, ele vai agonizando, ele vai se apequenando a cada ano que se passa com falta de representatividade. Clubes que têm uma vasta história, um retrô de um alto investimento, porém, nem só de história e de investimento, o futebol ele é feito. O futebol ele é feito de planejamento, de organização, de cuidar dos clubes menores, porque uma base está sendo feita para que os grandes possam até usufruir de alguns jogadores, de algumas das estruturas que surjam nos pequenos. Sem isso, a gente vai ficar numa situação periclitante, alarmante e sem uma perspectiva de melhora. Essa que é a atual realidade do futebol pernambucano. E olha que eu nem fui muito a fundo, viu? Só fui apenas citar a Série A2 dos campeonatos estaduais espalhados pelo país. Vamos aguardar, vamos ficar aqui na torcida para que, quem sabe lá para o mês de outubro, novembro, ou se não faz um mata-mata, né? Faz um mata-mata ali, define quem é que vai ser o campeão da Série A2 do estado, envergonhando ainda mais o torcedor do estado. E os clubes são coniventes com isso. Eleições da federação passaram e deram mais uma vez o cargo a Evandro Carvalho. Os clubes são coniventes com a situação do futebol pernambucano. Comenta à vontade. Deixa a tua opinião, se inscreva no canal, ative o sino das notificações e vem com a gente. Este é o canal do futebol pernambucano. Não sei até quando, né? Esse vai ser o canal do futebol pernambucano. Do jeito que vai, os clubes pedindo para se acabarem, a gente fica até também numa certa indefinição. Mas por enquanto esse é o canal do futebol pernambucano, o canal do YouTube do Anderson Batista. Até mais!